Olha aí para você de casa, de volta com o programa Segredos do Chefe de hoje e o nosso delicioso fricassê em pasta gratinado. Gente, se você quiser deixar como eu deixei, gratinar até o queijo ficar douradinho, ok. Mas se você quiser só dar aquela derretida, aquela amolecida no queijo, para ele ficar puxando o fiozinho, também tá tudo bem, ok? Qual é a diferença? É que em um, você vai ter uma consistência da parte de dentro desse fricassê mais cremosa. E outra, quando você deixa ele ficar dourado, mais firme. Eu tô salivando, gente, porque eu vou contar uma coisa para vocês. Bem na hora do almoço. Esse fricassê com esse cheiro de queijo, hein, Lana? Aqui no nariz do cidadão é muito afronta, gente. É muito sabor para você ficar sem salivar, né? Vamos dar uma decorada aqui? Finalizar o prato? Já decorando e agradecendo, obviamente, o seu carinho, a sua audiência. Você sempre que nos acompanha aqui pela TV Tambaú. Também para você que vai curtindo as nossas publicações nas redes sociais. Mais uma vez, muito obrigado pelo seu carinho e pela sua audiência, tá bom? Prato simples, mas super gostoso, elegante à mesa e também no paladar. Experimente preparar e que não seja uma ocasião especial. Pode ser para o dia a dia, esse delicioso fricassê em pasta, tá? O programa de hoje vai ficando por aqui. A você de casa, a gente se encontra no próximo programa. Beijo, meus amores. Tchau, tchau.